Crianças, bom dia mamãe, bom dia papai, bom dia quem está em casa com vocês, viu meus amores? Hoje é segunda-feira, dia 8 de fevereiro do ano de 2021. E hoje, no dia 8 de fevereiro, vamos ó dar início às nossas atividades, não é isso? Do nosso ano letivo, né, crianças? Então, olha só. Eu me chamo Lívia Lins e vou ser a professora de vocês na disciplina de língua portuguesa, certo, meus amores? E aí, crianças, como vocês aproveitaram o recesso de vocês, hein, meus amores? Brincaram bastante? Brincaram aí na casa de vocês? Quem aí em casa leu um livro? Muito bem, meus amores. O que mais que vocês fizeram aí, hein? Assistiram bastante, hein? Que bom, né? Estão todos descansados, aproveitaram bastante o recesso de vocês. Não é isso, meus amores? Então, agora, vamos iniciar a nossa aula de língua portuguesa. Mas olha só, meus amores, antes de iniciar a aula, o que é que vocês devem fazer? Pega todos os materiais de vocês que vocês vão utilizar na aula, certo? Sentem um local calmo, tranquilo, onde não tenha muito barulho para não atrapalhar a concentração de vocês, certo, meus amores? E prestando bastante atenção nos nossos vídeos, nas nossas aulas, certo, crianças? Vamos iniciar a nossa aula hoje, olha só, relembrando, olha só o quê? O nosso alfabeto. Nós vamos, olha só, revisar o nosso alfabeto. Crianças, eu sei que vocês sabem o alfabeto, eu sei que vocês conhecem o alfabeto, mas, olha só, para dar continuidade aos outros conteúdos, nós vamos recordar o nosso alfabeto, certo, meus amores? Porque vai vir, ó, muita coisa legal nas nossas aulas, muita coisa divertida, muita coisa, ó, bastante bacana de se aprender nas nossas aulas de língua portuguesa. Mas agora, vocês vão ajudar a tia aí na casa de vocês, relembrando, olha só, o alfabeto.
Tô! Vamos lá com tia Lívia, meus amores. Vamos lá, crianças. Olha só. Eu quero ouvir vocês aí em casa, viu, meus amores? Bora lá. J, K, L, M, N, O, Nós temos aqui, ó, como vocês observaram, nós temos o quê? As letrinhas de imprensa, não é isso? E as letrinhas cursivas, certo, meus amores? Prestem bastante atenção. Cada letrinha dessa, olha só, tem o quê? Tem, ó, um som diferente, não é verdade? Tem um som diferente. E quando a gente escreve essas letrinhas, olha só, certo, meus amores? Cada uma vai sair com um som diferente, certo? Quando falamos essas letrinhas, olha só. Se vocês observarem aqui, ó, eu tenho algumas letras de outras cores, de vermelho, ó. Essa. Mas por que, crianças? Por que essas letrinhas estão, ó, de cores diferentes, hein? Quem em casa sabe? Porque essas letrinhas aqui, elas são o quê? As vogais. Essas letrinhas aqui, elas são as vogais. O nosso alfabeto, olha só, é formado por vogais e consoantes, não é isso? Vamos lá! Vamos falar primeiro as vogais. Quais são as vogais? A, são as vogais. Agora vamos rever as consoantes. Vamos lá, crianças. B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, Olha só, o nosso alfabeto aqui é composto por quantas letras? Por 26 letrinhas. O nosso alfabeto é formado por 26 letrinhas. Muito bem, meus amores. Amei a participação de vocês aí em casa. Mas olha só. Como a tia Lívia já falou para vocês, o nosso alfabeto é formado por 26 letras, por 26 letrinhas, não é verdade? E quando essas letrinhas, olha só, elas se juntam uma com a outra, nós formamos o quê? Nós formamos as sílabas, não é verdade? Quando essas letrinhas elas estão juntas, nós formamos sílabas. Ah, muito bem! E com as sílabas, nós formamos o quê? As palavras, que são as palavrinhas que vocês conhecem, certo, meus amores? As palavras, elas são compostas por sílabas. Olha só, crianças!
quem apareceu aqui, olha, na nossa aulinha de língua portuguesa? Quem é esse aqui, hein? É o monstro das cores, né, meus amores? Vocês estão lembrados da historinha que a tia Dani acabou de contar para vocês, hein? O monstro das cores, ele sentiu o quê, hein? Várias emoções, não é verdade? Só que ele não sabia o quê? Separar as suas emoções. E quem foi que ajudou o monstro, olha só, a organizar as suas emoções? Quem aí em casa sabe? Quem foi? Muito bem, meus amores! Foi a menina! Ajudou o monstrinho a separar as suas emoções. Foi verdade? E vocês, aí em casa, sabe separar as emoções que vocês sentem? Hein, meus amores? Vamos lá? Vamos recordar quais foram as emoções que o monstrinho estava sentindo? Hein, meus amores? Olha só! Ele ficou o quê? Quando ele ficava todo amarelinho, era porque ele estava o quê? Muito alegre. Ele sentia alegria. E vocês, sente alegria? Sim, nós sentimos alegria. E alegria é bom de sentir? Sim, é emoção maravilhosa. Eu estou alegre, olha só. Quando eu estou sorrindo, eu estou alegre. Quando eu estou brincando, quando eu estou dançando, quando eu estou pulando, quando, olha só, eu estou dando aula para vocês, eu me sinto alegre, né, meus amores? Ele ficava azulzinho, olha só, quando ele estava o quê? Triste. Tristeza, que sentimento é esse? É a tristeza, oh meu Deus. E quando a gente fica triste, é quando o quê? Quando a gente chora bastante, a gente se sente triste, não é verdade? Quando a gente fica triste, a gente quer se esconder de todo mundo, né, crianças? Quando eu tô triste, eu fico muito quietinha no meu lugar, sem querer falar com ninguém, porque eu estou me sentindo muito triste, porque algo aconteceu comigo. Ele também, olha só, sentia raiva, não é verdade? E raiva, o que é raiva? Quando a gente fica com raiva é o quê? Quando a gente fica o quê? Muito bravo, não é verdade? Quando a gente fica muito furioso com alguma coisa, quando a gente fica, emburrada, não é verdade? Quando a gente fica com raiva, a gente fica, olha só, como fogo, porque a raiva, ela arde, arde bastante, né, meus amores? Ele também, olha só, sentiu o quê? Medo. Ai, tô com medo. O medo. Quando a gente sente medo, o que acontece? E aí, meus amores, acontece o quê? A gente quer ficar o quê? Sozinho. A gente quer se esconder debaixo do cobertor, não é verdade? Porque a gente fica com medo de quê? Do bicho papão, né? Fica com medo do escuro, né? Mas, olha, é só a gente, ó, respirar bem profundo, não é verdade? Que o medo, ó, vai embora, não é isso? E com isso, ó, quando a gente respira bem fundo, nós sentimos o quê? Bastante calma, né? Nós sentimos calma. Quando a gente sente calma, nós estamos o quê? Tranquilos, não é verdade? Estamos igual, ó, as árvores, as folhas, como a brisa da manhã, calminha, né? A gente se sente bastante com calma, né, crianças? A gente consegue, olha só,
colocar todas as outras emoções em ordem quando a gente está com calma, né, meus amores? Então, meus amores, vocês conseguiram compreender sobre cada emoção, hein? Tenho certeza que sim, porque nós devemos organizar as nossas emoções de acordo com o que nós estamos sentindo, né? Porque as emoções, elas são variadas e elas variam de acordo com a situação em que estamos vivendo, certo, meus amores? Então, agora, a tia vai ensinar para vocês uma canção bastante legal sobre as emoções. Vamos cantar? Emoção tem o seu lugar. Se eu sinto triste, posso até chorar. Se eu sinto raiva, espera ela passar. Bora lá, respirando, crianças. Emoção tem o seu lugar. Se eu tô contente, ó. Muito bem, crianças! Gostaram? Que bom! Agora, prestem bastante atenção, certo? Vamos lá? Só, crianças, eu tenho uma palavrinha aqui. Que palavrinha é essa? Vamos ler? Olha! Medo! É o medo! O medo é uma das emoções que o monstrinho da emoção estava sentindo também, não é verdade? Na palavrinha medo, olha só, nós temos quantas letras? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro. Na palavrinha medo, temos o quê? Quatro letras, não é verdade? Temos quatro letrinhas, olha só. Na palavrinha medo, encontramos, olha só, duas vogais, não é verdade? Quais são as vogais que aparecem aí na palavrinha medo, hein, meus amores? O M, olha só, é vogal? Não, tia Lívia. Que letrinha é essa aqui, crianças? Olha só. É a letra E. A letrinha E é vogal? Sim! Muito bem! Vamos lá! Temos outra vogal aí. Que letrinha é essa aqui? D! D! A letrinha D é vogal? Não! É consoante! E que letrinha é essa aqui? É a letra O. A letrinha O também é uma vogal, não é isso? Então, na palavrinha medo, temos a letrinha E, que é uma vogal, e a vogal O. Muito bem, crianças. Eu tenho outra palavrinha aqui para vocês. Vamos lá? Só, meus amores, temos aqui uma outra palavrinha. Vamos ler? Raiva. Muito bem, crianças. Raiva. A raiva era uma das emoções que o monstrinho sentia, não é verdade? Vamos observar aqui a palavrinha raiva. Quantas letras, olha só, encontramos na palavrinha raiva? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro, cinco. Muito bem. Agora presta atenção. Vamos identificar quais as consoantes encontradas na palavrinha raiva. Vamos lá? Nós temos o quê? A consoante o quê? R, não é verdade? E temos também, ó, a letrinha V, que também é uma consoante. As outras letrinhas da palavrinha raiva, elas são o quê? São vogais.
Parabéns, crianças! E aí, meus amores? Quem aí em casa gostou da nossa aulinha de hoje? Que bom, crianças! Porque essa aula foi preparada para vocês com muito carinho e amor. Certo, meus amores? Agora, a tia Lívia vai explicar para vocês a proposta da atividade que vocês vão realizar aí na casa de vocês. Certo, meus amores? A nossa atividade para casa, vocês vão realizar num caderno de pesquisa. Certo, crianças? Vamos lá? Olha só, crianças, vocês podem pedir ajuda para um adulto aí na casa de vocês, para eles escreverem a proposta para vocês no caderninho de pesquisa. Olha só, vão escrever a seguinte proposta: pesquise, recorte e cole figuras que representem a alegria, o medo, a raiva e a calma. Então, crianças, um grande beijo no coração de cada um de vocês. Fica com Deus e até a nossa próxima aula. Não esqueça de enviar foto, olha só, da atividade no PV da tia. Certo, meus amores? Tchau, crianças!